E o ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Armando Monteiro, também anunciou para o ano que vem o programa Brasil Mais Produtivo. A meta é aumentar a produtividade industrial e atender até 3 mil pequenas e médias empresas de setores como vestuário, calçados, alimentos e bebidas. Nós entendemos que há um espaço para atuar diretamente nas empresas em melhoria de processos, redefinição de processos, capacitação, com resultados que podem ser perfeitamente mensuráveis. Então, usando uma metodologia que já está disponível, nós vamos fazer um programa que alcançará 3 mil empresas no primeiro momento. Empresas que são escolhidas por critérios, evidentemente, dependendo da tipologia, das características, empresas que estão em arranjos produtivos locais, com foco, sobretudo, em empresas pequenas e médias, em alguns setores que eu destacaria, como, por exemplo, o setor de vestuário, o setor moveleiro, o setor metal mecânico e alimentos e bebidas.